Fala aí. A gente vai falar de User Experience na programação. Pode ser? Pode ser. Você tem conteúdo? Tem que ter conteúdo, tem que ter conteúdo pra falar, né? Se não tiver. Vai, pô, tá podendo gravar? Vamos gravar? Bora ver que tal. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Depois desse comentário, né? O tema hoje é User Experience. Essa parada de UX aí. Não, é sério, eu trabalho com a parada, eu faço parte do meu trabalho, o core do trabalho é quase que esse, né? Mas é vocês que não são formados em algo que trate diretamente com isso. Vocês não tratam diretamente com isso. Se for... Chamam a gente de incapacitado, né? Vocês que não são capacitados para fazer as paradas? Vocês que não têm essa... No mundo ideal, geralmente a equipe é dividida com... pessoas para lidar com os experience, pessoas para lidar com programação, e é o que acontece aqui. Coisa que a gente não tem conhecimento nenhum. Não, aqui a gente trabalha com isso, vocês produzem o código. Não é? De forma educada de chamar a gente de ignorante, mas é. Só que quando vocês estão fazendo um freelance ou alguma coisa do tipo... Toda vez que tem código lá, a gente vai lá mexendo com esses caras, que esses caras não botam funcionalidade, remove o conteúdo. No início, quando assim que eu comecei a desenvolver, eu não preocupava com as paradas de X, não preocupava com as paradas de design. Mas aí, com o decorrer do tempo, se faz totalmente necessário, cara. A usabilidade hoje em dia é fundamental, entendeu? Não adianta ter um sistema que ele não é usual. Então, acho que está ligado a qualquer sistema que você for fazer, tem que ter uma boa usabilidade. Não sei se vocês já viram o site que falam que é o... eles são os... os fodões da usabilidade, né? Tal de Nielsen Group, são os caras meio pioneiros nessa parada e tal, lá de fora. Aí o site deles falam que é um dos que tem a melhor usabilidade, assim, e tal. É pra ser, né? Esses caras são os fodões. Aí tu vê que no site deles, cara, como é que é? Não, o site é realmente, a usabilidade do site é simples pra caralho, é tudo óbvio na tua cara ali. Só que se for ao site, né? Link aquele bem antigo, assim, aquele linkzinho embaixo do outro, assim, os links todos em azul, sublinhado, as paradas grandonas, bem marcadas. Aí eu não acho, não gosto nem de levar tudo tão ao pé da letra, assim, não. Isso vai no que eu falei anteriormente, né? Desculpa te cortar. Quase não falou. Aí mesmo essa parte foi bom rapidinho. É aquela questão que eu tava falando anteriormente, que a beleza não tá relacionada à usabilidade. Às vezes o site é bonito, mas não é usual. Às vezes ele é usual pra caralho, mas não é tão bonito, né? Que é exatamente isso, não pode esquecer da... ao mesmo tempo, toda a navegação dela é intuitiva. E é como diz, se você tem que explicar, não tá, não tá bom. Sim, fala, tem uma parada que... os especialistas falam que se o UX do teu site está bem feito, assim, se tem uma boa, né, experiência ali, você nunca vai ser, ninguém nunca vai te falar, ah, nossa, seu site tem uma boa experiência, ninguém vai vir te falar isso, porque se você tem uma boa experiência, você não nota uma boa experiência, então você acaba mexendo no site ali, faz tudo que você tem que fazer e você não vai notar que... que aquilo tá acontecendo. É, então você não pode ser meio que elogiado por isso. Dificilmente vai ser elogiado. Então, se não notaram, é porque a parada tá fluindo direitinho. Mas isso estão falando também muito focado em usabilidade. User Experience tem toda a experiência e tal, tudo que envolve ali a experiência do cara usando o site. Então, às vezes, a beleza, a interação, mínimos detalhes ali são importantes também. A questão de iconografia também, a forma que você vai utilizar a iconografia, a fonte, a toda, posicionamento de botões, de texto, né? Isso influencia bastante. Eu procuro sempre, do lado do X, focar mais para usabilidade, porque meu forte não é design, não é beleza.
Então, toda vez que eu vou desenvolver alguma coisa, algum projeto... É de se ver. Eu senti que você queria falar isso. Então, eu pretendo sempre tentar entender um pouquinho da experiência do usuário. Na questão que eu consigo desenrolar de Google, né? Que é a questão de usabilidade e tal. Acho que o que a gente conhece, o que a gente trabalha é isso, é visar a facilidade do usuário. Claro que a gente não pode esquecer, o Fernando e o Vitor falaram, também concordo, a gente não pode esquecer da... Realizar uma boa partida e ser campeão do futuro. Graças a Deus. Vocês aprendem isso na faculdade? Não? Aprendem? Sabe? Sim. O X também. O X também. É claro, é aquela coisa superficial, né? Não é um aprofundamento igual na faculdade de design. Como é que é o nome daquela parada? Eu esqueci, mano. É importantíssimo, velho. É como se fosse as 10 leis de Newton. Só que no... É o... Esqueci. Heurísticas? Isso eu não conhecia. Na faculdade acho que tinha lá para os primeiros períodos. Não conhecia esse cara, não. Deixa eu ver se eu acho. Jacob Nielsen, lembrei. É o nome do Nielsen Group que eu tava falando agora. Ah, é? Nielsen Group é o grupo nem dele. Nem preste atenção nesse papel. Tá arrombado, mano. Caralho. Não conhecia. Cara, se eu ouvi falar. Eu soube que ele tem um grupo, cara. Mas falei, na tua visão aí, tu que trabalha com essa parada, quais são os principais pilares aí da UX? Eu sempre vou, eu começo então pela user interface, né? Primeiro eu crio todos os toda a interface, né? Eu segui sempre o mesmo padrão das coisas, cor, forma, eu tento seguir sempre essa mesma linha. Depois flui, mano. Depois flui. Porque tá no sangue, tá ligado? Eu vou fazendo a parada e vai ficando bom. Tá? Aí beleza, aí chega na hora da aprovação do layout. Mas por que isso aqui não? Porque isso aqui o usuário vai ter uma interação mais amigável e inventa coisa pra caralho, né? Vocês que chegam do nada e começam a empurrar uma porrada de fogo. Não, bota isso. Aí você, de repente, começam a aparecer coisas que não estavam definidas no início. Porque a gente faz, o layout todo, a interface, tudo pensando de uma forma. Chega no final, não, cara, tem mais um, as quatro links aí pra entrar, três botões. Faltou pesquisa. Deus abençoe. Agora vai ser difícil. Se ligou? Se ligou? Não, isso não tem mais nada pra falar. Nem essa copa aí, galera.